Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um Rotina do Trader no gráfico, onde eu vou mostrar para vocês aqui algumas situações aqui de reversão de loss e tudo mais, explicar alguns detalhezinhos matemáticos aqui também pessoal e o risco retorno. Estou abordando muito esse risco retorno porque a gente encontra um problema aí com os traders que não consegue ganhar dinheiro, não consegue fazer o capitalzinho que ele coloca e render, porque justamente existem estratégias que não encaixam no gerenciamento da pessoa. Para você que está chegando agora, eu tenho aí as playlists aí na descrição do vídeo, então inscreva-se aí no canal para poder assistir essas playlists, porque só para inscritos no canal aí você vai conseguir assistir todas essas playlists e entender um pouco mais sobre a bolsa, sobre o mercado financeiro, tá? Que é um mercado maravilhoso, desde que você aprenda a entender tudo isso aqui. Entre no grupo, né? O grupo também está na descrição do vídeo e pegue material gratuito. Na descrição do grupo lá tem o canal de materiais que você pode trabalhar, entender como operar e fazer dinheiro todos os dias, tá? Bastante material selecionado bom. Aqui eu tomo umas operações leves, tá? Entendendo aqui o risco retorno, entendendo o pessoal às vezes tenta ir contra o preço, fazer qualquer coisa do tipo, como ele tira os vícios aqui e como ele pega exatamente no melhor ponto aqui para fazer a operação. Aqui, se você tentar teimar, logo que ele rompe, ele dá a confirmação do rompimento. Se você teimar na região de compra aqui em cima, você tem que estopar. Se você não estopar, você leva um stop bem grande. Por isso que a leitura de mercado tem que estar coerente com as estratégias. Às vezes você quer aplicar a estratégia em qualquer lugar, não vai dar muito certo. Inclusive, se você não tomar decisões de stop, você não consegue reverter o loss e ver o seu loss virar um trade ganhador. Aqui no dólar, a gente está numa região onde ele lateraliza, né? Ele pode continuar a tendência, inclusive stops estão aqui nessa região. Stop vai estar aqui a hora que a gente entrar na posição total. Estou entrando com operação fracionada, entrando mais leve e entrando com a mão total, acaba chegando com a mão total nessa região. Se passar, tem stop, tá? Posso esperar também, tem outra situação aqui que a gente pode entrar, esperar ele testar o stop e na volta entrar com esse ponto. Seria a situação mais inteligente. Às vezes os traders não entendem isso aí, tá? Querem entrar porque não querem ficar de fora do mercado. Aí mora o perigo de todas as situações. Você não entende, você quer entrar de qualquer jeito e aí o perigo está instalado e você vai tomar prejuízo, não vai entender o que você está fazendo. E aí aí que entra aquela ideia. Que as pessoas perdem, outros não ganham. Por que que ganha? Por que que perde? Mostro aqui levinho para vocês uma situação que as pessoas às vezes não estão entendendo. O preço demora a fazer uma reversão. E aí você quer pegar porque quer pegar a venda dele. Aqui nesse caso ele mostrou um rompimento de tendência, tá? E ele precisa de uma confirmação. A confirmação nossa é só nesse ponto aqui, ó. É só nesse ponto que a gente tem confirmação. O que que as pessoas querem? Querem acertar o ponto da reversão. Então a gente entra num ponto que a gente julga interessante para entrar, entende o risco retorno da operação, entende o risco retorno da operação pelo menos, faz lá um parcial no meio e deixa o preço andar. Se essa operação confirmar, você faz uma grana. Se não, você pega um parcial, voltou, saiu no zero, você zera o seu loss, tá? Aí você vai entender que o quê? O mercado que manda e a gente não manda nada. Só que a gente tem proporções a seguir. E isso vai como? Como você tem que aprender? Você tem que aprender usando as teorias que o mercado tem disponível aí no mercado, entender tendência. Tá? O mercado ele sobe, desce ou anda de lado. Então, uma hora ele está subindo, uma hora ele está andando de lado, desce e agora ele pode andar de lado e voltar a subir. Então a gente começa a entender essas situações
E a paciência, a demora que esses trades que a gente tem para seguir esses trades. E é onde a gente vê o resultado nosso ser diferente das outras pessoas. Lógico que dá para você fazer trades melhores. Só que vamos entender o seguinte: você sendo iniciante, você não vai para treinamento, você não faz nada, você não vai adquirindo estratégias, você não aplica direito as estratégias. E aí você quer fazer como? Você quer entrar no mercado, viu que tem um botão de compra e venda e sai metendo ficha ali. Isso não dá resultado, não é a quantidade de trades que dá resultado para gente. Inclusive, a longo prazo, isso é prejudicial. Então, o que dá resultado para gente é a gente estabelecer limites, estabelecer alvos, tá? E saber aproveitar esses pequenos pedaços do mercado ali para a gente crescer nosso capital. Ou, no caso aqui, ó, por exemplo, estamos zerando o stop no índice. E no dólar, a gente está esperando o preço, ver se ele consegue fazer um alvo aqui, né? Ele já deu o primeiro alvo, está segurando bastante. A gente sabe que a nossa posição maior está lá e o nosso stop está ali também. Então a gente está com tudo o quê? Planejado. Estamos contra a tendência clara de alta. Só que ele começou o quê? Encontrar fraquezas aqui, ó. Começou a querer fraquejar o movimento. Então ele pode dar mais uma porrada de alta ou começa a fraquejar aqui, ó, o movimento. Então a gente está o quê? Ciente dentro do plano onde a gente quer atingir nossas metas. Então a gente só faz o quê? Sabe que existe um lapso temporal para a gente fazer as operações. Então isso é uma das coisas que iniciante não entende e demora a ter a tranquilidade para fazer é entender esse lapso temporal dentro de uma operação. Aí a pessoa se alavanca demais no momento errado, não entende que às vezes o preço no momento ali ele demora um pouco para fazer uma reversão e tudo mais, e aí ele se complica e quebra. Não vou nem entrar em detalhes a outros tipos de operações, por exemplo, operações aí de esses joguinhos que o pessoal joga por aí que tem reloginho e tal, isso aí não tem nem nexo para mim isso aí. Tá? Porque o cara tá ali, tá apostando mesmo, dentro de um horário. Então isso aí não tem nem. Isso ali você não precisa nem fazer análise de nada, né? Você vai fazer uma análise e o tempo ali pode te atrapalhar, né? Então você pode acertar, pode estar lendo o negócio, mas existem os fatores ali adversos à leitura que atrapalha você a ganhar dinheiro. Então é. Quando você está na bolsa de valores, exclusivamente na bolsa de valores aqui, mini índice, mini dólar, que é mais rápido, e você entende o que está acontecendo, se você começar a ler o mercado do jeito que tem que ser compreendido aqui, fica fácil de você tirar seu dinheirinho todo dia. E aí você vai ganhando experiência, acumulando capital e conseguindo crescer todo o seu patrimônio, né? É demorado, os trades às vezes bons são demorados, tá? Poderia fazer um trade bem pesado aqui, ó. Tá? Igual eu tô com um trade bem pesado ali, comprado aqui, ó. Eu tô comprado aqui, ó. Comprei bastante aqui nessa região, tá? Para fazer parciais aqui e tentar vir buscar uma reversão forte. Para isso é o que eu falei para vocês, que daí a gente faz o quê? A gente espera pelo menos o parcial, tudo mais, para quê? Para zerar o loss. Senão você sai ali, ó, no zero, tá tudo certo, você, né, limita aqui, ó. Como a gente vai limitar o lozinho aqui, ó. A hora que ele chegar aqui, ó, ele bateu ali, eu zero alguns contratos. Vou lá ficar só com cinco contratos. Se ele continuar, tranquilo, eu faço dinheiro, eu faço mais dinheiro, tá? Eu zero o meu stop e faço mais dinheiro, na paciência, na tranquilidade, e é demorado. É demorado. Para fazer isso, eu tenho que assumir o quê? A perda do outro lado. Ou quando ele ficou negativo aqui, zerou meu stop, eu desalavancar a operação. É isso que eu deveria fazer. Sempre é isso que você deve fazer nas operações. A hora que ele veio aqui, começou a zerar seu stop, desalavanca sua operação, fica com metade de seus lotes. Depois você entra no momento oportuno novamente. Ou segue seu plano. Aceita perder aqui embaixo e aceita o preço chegar lá. E aí aguarda ou ganha ou a perda.
Que aí você vai ganhar o quê? A paciência de fazer os trades, a paciência operacional de fazer os trades. Vou deixar rolar aí para a gente ver como que vai ser para frente. Quando ele chegar aqui, eu vou sair de 5 contratos, ó. Quando ele chegar aqui, eu saio de 5 contratos, demorado para chegar nesses pontos. Só que eu determino os pontos, ó. Olha lá. Vou sair de 5 contratos, ó. Deixo só 5 contratos. Alivio, zero meu loss, né? Acabo zerando meu loss e ficando um pedacinho aí positivo, tá? Sabendo que se ele voltar aqui, eu stop no zero e tá tudo certo. Senão eu continuo com ele, tá? Senão eu continuo com ele aí pra cima aqui, ó. Tento andar com ele, ver se ele vai romper essa região. Senão eu dá mais uma testada aqui pra cima e eu saio fora. É demorado, tá? Lembrando que você fazendo as coisas nos pontos corretos, ele é demorado, só que você vai ter que o quê? Se cuidar para fazer esse tipo de trade, assumindo risco, retorno, assumindo a perder para conseguir ganhar ou zerar seu stop, tá? Tem que entender isso aí, né? Isso aí que é o difícil. Isso é uma conta muito pequena. Não é conta pequena de R$200, não é conta pequena de R$500. É uma conta pequena dentro dos limites aí que a pessoa consiga ter consistência na bolsa nesses tipos de estratégia, tá? Onde o mercado é difícil, onde a pessoa está trabalhando lá no emprego dela e tudo mais, ela consegue trabalhar ali, ter os limites de perda que sejam suportáveis e os ganhos e as metas que sejam ideais ali para uma conta razoavelmente pequena. Contazinha pequena aí de R$2.000, R$2.500, tá, pessoal? Pelo menos, tá? Lógico que essa quantidade de contrato aí, eu acho que menos de R$10.000 para quem está começando não é muito interessante, né? Por quê? Porque se você não tiver estratégia, fica pesado, fica caro. Agora, quando você começa a entender, trabalhar os pontos, entender o que você está fazendo, ganhar paciência, aí a coisa vai mudar de lado para vocês. A coisa vai mudar de lado, você vai conseguir fazer os trades de forma inteligente, ter estratégia para potencializar seus ganhos, a coisa vai ficar diferente, tá? É isso que a gente fala e mostra sempre para vocês, tá? essas oportunidades aí que o mercado dá para a gente cada vez mais crescer, evoluir nesses mercados, né? A gente tem que entender isso aí. O mercado agora testando, posso diminuir, né? Se ele voltar aqui, eu posso diminuir um pouco mais, ou aguardo, né? Aguardo, saio no meu 0 a 0, ou aguardo aqui ele andar mais. Já aliviei meu prejuízo, sempre pensando nisso aí. Lembrando que se você tiver uma meta pequena, você tomou um stop ali de R$200, R$300, entrou de novo no trade, ficou positivo, você já está fazendo equivalente a R$500 aí, né? Aí você pode estar dando o fim da operação e indo pro próximo dia, deixando pro próximo dia, tá? Lembrando que você tem que vencer o seu emocional, vencer tudo, é seu emocional, o mercado não tem emocional nenhum, é você que tem que se adaptar às situações de mercado, tá? O mercado, ele funciona desse jeito, independente se for day trade, se for investimento, se for criptomoeda, se for qualquer coisa, você vai ter que entender como você vai se conformar frente ao risco. Tá bom, pessoal? Para não alongar muito, vou deixar só essa parte aí desse ajuste de operação aqui. Então, vou deixar rolar aqui. Se voltar, eu vou sair no zero. Mesma coisa aqui. Eu vou manter minha posição, meus trades aqui. Tá? Uma conta, essa é uma continha levinha. Tá? E aí vocês entendam esse lado nesse vídeo, esse lado emocional, essa dica que a gente está passando aí. Não tem como a gente ficar o dia inteiro aqui numa operação, querer filmar e mostrar tudo e tal, porque não é o objetivo nosso do Rotina do Trader. Rotina do Trader, a gente filma um pedaço da nossa rotina. E aí hoje eu quis mostrar para vocês esse lance do risco-retorno e pelo menos a espera, a demora que vem para fazer esse teste, para você virar para o lado positivo e tudo mais. Ok, pessoal? Então é isso aí. Fica aí com a Rotina do Trader e aqui a gente vai esperando o preço trabalhar. Como a gente tem as estratégias determinadas, estamos esperando ele vir buscar a região aí, tá? Então a gente sai fora do preço ali, tá bom? É assim que é, na paciência, na tranquilidade e ganhando. Vocês precisam ganhar
Tem que ganhar isso aí para entender o lado do mercado que vocês estão trabalhando, né? Tá bom? Por quê? Porque vocês erram. O iniciante erra. O iniciante não tem estratégias. O iniciante não está aperfeiçoando em nada. Ele precisa se aperfeiçoar. Pessoal, um abraço para vocês. Tamo junto. Galera que tá no presencial aí, ó. Tamo junto. Começo de dezembro aí, presencial top. Galera top. Já tá bastante gente inscrita. Ainda tem algumas vagas. Não perca oportunidade para você operar de forma profissional, inteligente, entendendo essa paciência, essa tranquilidade total aí, tá? Para fazer o trade, ver o dinheiro, que você pode fazer seu dinheiro todos os dias, tá? Tranquilo, tá? Entendendo o que que você está fazendo, onde você está buscando seus pontos, tá bom? Um abraço para todo mundo, tamo junto. Para entrar na EAD, todos os dias acompanhar com a gente. Aprender, tirar vício, pegar estratégia, www.shaketraderpro.com.br. Tamo junto, um abraço. E deixa andar, pessoal. E até a próxima. Valeu, pessoal.